Agora sim, a gente restabelece contato com Isael Israel Espíndola, que está com o prefeito Ângelo Guerreiro, falando aí de investimentos né, na sinalização de Três Lagoas, na colocação de placas de identificação. Isso é muito importante. É o que eu estava falando aqui no bloco anterior: há quanto tempo né, a população reclama da falta de identificação das ruas, da dificuldade que é para localizar o um endereço. E agora a prefeitura iniciando esse trabalho no bairro Nova Três Lagoas. Israel Espíndola, volto com você. Pois é, Ana. Outro problema sério aqui em Três Lagoas são essas mudanças de nome, né? É sobre esse assunto, pergunto prefeito. Prefeito, como é que é sancionado aí várias? Uma rua muda de nome e vai mudando a cada gestão de que acontece. O que que senhor tem feito aí para evitar esse tipo de problema aqui em Três Lagoas? Olha, Israel e Ana e a todos os ouvintes. Boa abordagem essa. É, todas as alterações e mudança de nome de ruas. Ela não parte do executivo, deixar isso bem esclarecido a todos. Né? Inclusive, é para termos os nomes das ruas, nós dependemos do legislativo. Inclusive nós estamos com algumas outras demandas em outros bairros novos que precisamos que de, de emergência que o legislativo providencie esse projeto de lei para que nós possamos é, já emplacar também e ao mesmo tempo gerar, a perante ao Correio, gerar o CEP, para poder os moradores assim ter as suas devidas correspondência Claro que quando nós digamos aqui correspondência, hoje né Ana, muito pouco se fala. Em cartas, né? Mas a correspondência não é somente a parte de uma carta escrita, mas sim uma identificação. É todos os lugares quando nós vamos gerar e fazer. Qualquer compra gera uma nota fiscal. E nessa nota fiscal é, já é automático a solicitação do CEP do seu bairro da onde você reside. E isso gera todo esse impasse é, que hoje a população tem. Em relação à mudança de rua, e eu tive, eu tive uma, até uma reunião com a Câmara de Vereadores. Eu solicitando a eles, pedindo, implorando que não faça mudança mais de nome de rua, por conta do que eu tenho algumas delas que foram, Ana, é, alterada na nossa primeira gestão, foi modificada o nome, mas eu não sancionei. Então, a partir do momento que o, o executivo não sanciona, o legislativo ele pode sancionar. Por conta do quê? Porque eu sou contra, eu, meu pensamento é o contrário. Nós temos ruas aí, diga-se de passagem, com o nome de 20, 30 anos, ao longo dos 30 anos ou 40 anos que já é de plástico, de costume, as pessoas dizer rua tal, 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 e aí quando ela sofre essa alteração. Eu acredito, esse ano nós não tivemos nenhuma alteração, eu acredito que os vereadores vão, estarão é, nos acompanhando o nosso pedido para que não mais é, fazemos esse tipo de alteração. Temos vielas, temos ruas, A, B, C, D... Aí que estão sem nome, então coloque os nomes nessas ruas. Tá ah, certo, prefeito Ana, volto com você no estúdio.